não dá pra chegar mais perto, acho, né? Você não vira tudo esse zóio, não? Vira o zóio e fica branco? Dentro de tudo.
queria dele. O Fusca do Gia falhou. Pior que a energia foi isso. Não sai nada, nem saiu os gritos da minha sobrinha na filmagem. Olha lá, chegou. Não saiu, não saiu na filmagem. No mínimo, tá no meio do mato, filho. Olha, cara, meu carro. Ah, não vai passar. Tá? Porra? Não, na verdade dá espaço de passar carro, não sei o que é passar caminhão sozinho. Tem que correr lá, velho. A casa vai passar. O cara vai passar. E ele é bobo, né? É, se ele é bobo, eu também sou, velho. Vai no meio do mato ali, ó. Vai no meio do mato ali. Estava bem guardado e pronto.
é convosco, amém? Amados irmãos e amigos, nós estamos reunidos na presença de Deus e das testemunhas que aqui estão para unir este casal no santo estado do matrimônio, que é um estado honroso e, portanto, não deve ser contraído como se fosse algo insignificante, mas com reverência e no temor de Deus. Por isso, te convidar a orar nesse momento. Feche os teus olhos, cubra a tua cabeça onde você está. Deus poderoso e Pai Santo, diante do teu altar, meu Pai, eu me coloco agora com este casal, com estas famílias que aqui estão, com os amigos, com todas as pessoas que, de alguma forma, de alguma maneira, representam algo especial para este casal que aqui está. Deus, eu quero pedir a tua presença durante esta cerimônia, que possamos executá-la, meu Deus, no temor e nos princípios do teu Espírito Santo. Pai, é o que eu peço e agradeço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amados, esse Estado Santo, ele foi ordenado, instituído por Deus quando o homem ainda era inocente. Disse o Senhor: que o homem esteja só, farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Assim foram celebrados os primeiros laços do sagrado pacto do matrimônio, pronunciando Deus essas palavras: por essa razão o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e eles se tornarão uma só carne. Cristo nosso Salvador honrou com sua presença e transformou com seu poder divino as bodas de Caná da Galiléia, realizando ali seu primeiro milagre. Deste modo, ele realçou uma reunião terrena com uma manifestação sobrenatural. O matrimônio, ele é tão do agrado de Deus, e sempre foi, de forma em que o primeiro milagre de Jesus foi ordenado em meio ao matrimônio. Nós temos tempos, momentos em que a família ela não tem mais muito valor para a sociedade onde estamos. Mas os princípios de Deus ordenados nunca mudaram e jamais vão mudar. E eu tenho certeza que é do agrado de Deus, sim, quando, por mais que os anos passaram, vocês já estão vendo uma vida de casal juntos, mas quando queremos acertar as coisas do ponto de vista de Deus, eu não tenho dúvida que Deus se agrada disso. Eu tenho certeza que Ele está feliz hoje pela atitude e pelo ato de vocês. Elton e Daniele, vocês já viveram, vivenciaram e viram muita coisa nesse período. Mas nós vamos ouvir um pouquinho do que a Bíblia ensina a respeito do matrimônio. Ouçam, pois, a palavra de Deus por intermédio de Paulo, escrita para a instrução de vocês. A respeito desse passo tão importante. O apóstolo Paulo disse aos esposos: maridos, ame cada um a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja e entregou-se por ela para santificá-la. Da mesma forma, os maridos devem amar cada um a sua mulher como seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama a si mesmo. Pedro dá essas palavras de conselho aos esposos: do mesmo modo, vocês, maridos, sejam sábios no convívio com suas mulheres. Tratem-nas com honra, como parte mais frágil e coerdeiras do dom da graça da vida, de forma que não sejam interrompidas suas orações. Da mesma forma, ouçam o que diz as Sagradas Escrituras às esposas: mulheres, sujeitem-se cada uma ao seu marido como ao Senhor, pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja. A beleza de vocês não deve estar nos enfeites exteriores, ao contrário, chega no seu interior, que não perece. Beleza demonstrada no espírito dócil e tranquilo, e que é de grande valor. Aqui está um pouquinho da receita que Deus ordenou e